E uma confusão em um bar na região central de Campinas acabou com um rapaz morto, isso na madrugada de domingo. A Laísa Dioro traz os detalhes, ela que está aqui conosco. Muito boa tarde, Laísa, a sua informação. Boa tarde, Gustavo. Boa tarde a todos. Uma confusão na Praça Bento Quirino, no centro de Campinas, terminou com a morte de um rapaz na madrugada deste último domingo, dia 9. De acordo com informações, Andrew Silva foi espancado até a morte por funcionários do bar O Velho Casarão e outras duas pessoas também ficaram feridas. De acordo com informações, Andrew Silva já estava saindo do local quando os funcionários do bar acharam que ele também estava envolvido no caso e começaram a espancar. De acordo com relatos, ele foi pisoteado na cabeça e um dos funcionários do bar também teria o esfaqueado. O caso repercutiu fortemente nas redes sociais por pessoas pedindo justiça. Agora, a polícia vai investigar o caso e ainda não há relatos sobre o sepultamento de Andrew. Obrigado, Laísa Dioro, trazendo informações aqui no nosso Band Cidade, primeira edição.